Entrei. O Helm, ele tem que estar aqui. Fui atacado! Ela está se escondendo! Os seus instintos! Homem abatido! Cubram a posição dele!
fornece 330% das vitaminas diárias recomendadas. Em uma cidade repleta de desejo, Watson, novos episódios às 10 toda quarta-feira, só na WNS. Cheiros e fumantes, senhor Reichnard, larga essa gosma tosca e corre para a loja mais próxima e adquira já um delicioso Clean Spin, porque a vida é muito curta. Em uma cidade repleta de desejo, Watson, novos episódios às 10, toda quarta-feira, só na WNS. Quem te mandou? Ei, calma aí. Bora conversar. Quem? Yorinobu Arasaka? Tu quer me levar de volta ou... Esse rato de bosta não tem mais pra onde correr. Acabou o caô, Johnny chegou. Porra, espanca ele logo. Não tá curtindo não, né? Você não é muito fã dele também. O filho da puta não sabe de quem tem mais medo, de você ou da Arasaka. Não leva pro pessoal. Só lembrando que vamos falar pro Takemura quando tu pegar o Helma. Aham, peraí. Vou ligar pra ele. Porque a vida é muito curta! Aí se liga, tu tá com o Helma, um trunfo do caralho. Tenta ganhar alguma coisa com isso. O Takemura salvou a minha vida, tu lembra? Porque era do interesse dele, porra. Continua sendo só negócios. Ele não é teu parça. Tá
Takemura? Eu tô com o Helmo. Vivo? O que ele disse? Vivinho da Silva. Mas tá meio tímido. Vou levar ele pro motel Sunset. Tô indo pra lá. Fica com ele até eu chegar. Pode deixar. Até mais. Melhor tu levar ele pra um lugar onde vocês possam conversar na paz. Verdade. Arranjou amizade nova, hein? É o cabra? Com certeza. Leva ele lá pra fora. Joga na moto. Não sai daqui. A trupe chegou. O Mitch ajuntou uns aldecaldos. Chiqueiro tá limpo. Ninguém viu nós na estrada, mas nós tem que agir na moita. O que tu planeja fazer com ele? Só preciso fazer umas perguntinhas importantes. Tomara que você consiga umas respostas importantes. Saúl. Tudo pronto aqui. Podemos ir. Soube que o Mitch tá vivo graças a você. Graças a Vei e a Panam, elas salvaram meu boga. E espero que tenha valido a pena. Saúl, eu tentei falar com o Scorpio, mas ele... Dá pra eu ajudar de outro jeito? Já ajudou bastante. Eu tentei parar ele. Beleza, tira o seu da reta agora. Manda tudo pra puta que pariu. Você não é bom nisso? Olha, a culpa não é da Panam mesmo. Toma cuidado. Tu e eu não somos camaradas, não. Além do mais, ninguém te culpou por nada ainda. Até parece. A Panam tava só me ajudando. A culpa do VA ter sido atingido foi minha. Sem mim, o Scorpion e o pessoal dele não teriam ido atrás do VA. É verdade, Saul. Quando você é um aldecaldo, é responsável pela sua gente. A circunstância não muda nada. A Panam tinha que se perguntar se ainda é uma aldecaldo. Que se exploda! Ei, não se preocupa com o Saul. Ele supera. Tô cagando. Mas ele se importa com você, Panam. Assim que ele soube o que aconteceu, mandou nós te seguir. Tava preocupado que alguma coisa acontecesse Saul? Com você. Foi ele que... Olha, vocês podem até estar se olhando torto agora. Mas você é da família. E o Saul faz de tudo pela família. O negócio é, será que eu ainda sou da família? Você sabe que é. Volta pra nós. Eu entendo. Foi mal por você ter visto aquilo. As coisas complicam às vezes. Aí fica é tenso. Mas vai dar tudo certo. E você? Vê se te cuida, hein? O Saul e o Mitch te tratam mesmo como família. Dá uma chance pra eles. Não é tão simples. Que nem qualquer família. Eles estão vindo. Você tem um minuto. Vambora. Também tô indo. Cuida da moto do Scorpio. Agora é tua.